Estamos na nascente do Almonda. Já há muito tempo que tenho andado para vir aqui e realmente está ali muita água. Uau! Uau! É muita água! Já viste a água que nasce aqui, mano? Também existe aqui uma caixa, vamos à procura dela. Where did you find it? Inside the roots. Look inside the roots of the olive tree. Viemos visitar a nascente do Almonda. É pena estar a ser explorada esta nascente da forma que está, mas é o que temos. Encontramos a caixa e vamos seguir para a próxima. Pronto, e a caixa fica ali escondida. Estamos na nascente do Alviela, estamos a fazer o percurso interpretativo do Alviela e vamos subir para cima. O que quer dizer? Isso é as marcas da caminhada. It means you're on the right track. Uau, dá para ir lá dentro outra vez, Sandra? Yeah.